Beleza, morcegos e morcegas da nossa League of Shadows, sejam muito bem-vindos, galera, ao nosso Pokémon Mundo, episódio 10. E, galera, seguinte, estamos aqui na Rota 4, na nova ilha, ilha de Akala, se não me engano, e vamos continuar nossa jornada aqui, tá? Aqui é mais um mapa. E a gente capturou também, né, o nosso Tornado no último episódio, e eu tô super empolgado com isso, tá? E vocês estão me falando também que aqui, ó, quando você troca o seu Pokémon no meio da batalha, ele não fica tão feliz. Eu não sabia disso. Então eu já vou dar uma mudada aqui, time. E vou passar a colocar, na verdade... Deixa eu ver, como é que tá os ataques da Moeba? Então eu vou tirar a Drizza. E se a Drizza não evoluir nesse próximo episódio, o que, que eu vou fazer, galera? Eu vou fazer o seguinte. Na verdade, se não evoluir no próximo level, eu acho que eu vou lá no Plaza e vou dar um lanche pra ele, pra ela, na verdade, sacou? E aí eu acho que ela vai dar uma facilitada na minha vida, né? E vou colocar a Moeba na frente aqui pra ver se a gente pega um pouquinho mais de level. Aqui é a Rota 4, sempre tem os mesmos pokémons. Ok, tem um treinador aqui, legal. Vamos lá. E eu coloquei aquele sininho no pescoço da Drizza, tá? Não sei por que ela tá tão chateada comigo. Eu faço carinho nela, velho. Não entendo. Agora, seria bacana se eu encontrasse algum outro lugar aí que eu pudesse dar... É treinar a Drizza, né? Na graminha. Tipo, aquela graminha lá da Rota 1 que tinha o Wingão lá. Aquele Pokémon aquático e voador. Acho que seria o melhor lugar pra treinar a Drizza. Eu vacilei não ter treinado por lá. Mas, né? É o que tinha. Ó, deixou envenenado. Sapecote. Ó, esse ataque dele me tirou bastante dano. Então, vamos usar um Disable. Pronto, você não pode mais utilizar esse ataque aí, sapecão. Só aumenta a tua defesa aí e fica chill. Agora defende aí, cara. Defende do Poison. Aí, ó, facinho. Defende aí. Não, não conseguiu, né? Não consegue. Vamos lá. Bite. Nhac. Dá uma vacilada aí, Joe. Ok. Vamos lá. Por favor, meu amiguinho, que seu segundo Pokémon seja um Pokémon aquático. Seja um Pokémon voador. Please. Olha lá, não pode, né? E fui. Legal. Quem que é o próximo aí, velho? Pode mandar, pode mandar. Deixa eu ver. Bagon. Ah, é verdade. Bagon. Ó, vocês me falaram que na graminha anterior aí, tem chance de aparecer o Bagon, tá? Mas é de 1%, velho. É muito pouco, entendeu? E aí... E eu acho que não vale a pena ficar me ralando por causa de 1%, vai demorar pra caramba, sabe? E olha que eu sei lá se eu vou conseguir, entendeu? Então o que eu prefiro fazer? Capturar o Bagon mais pra frente mesmo, até porque eu quero ter um time de Alola, sacou? Então é isso. Quando eu capturo aí o Bagon, quando for uma graminha cheia de Bagon, aí eu capturo. E ele tá que tá nesse Dragon Breath aí, mano. Poxa... Para de usar isso aí, por favor. Beleza? Show. Tá. Bom, vamos continuar, sei lá, um bite talvez aí pra ajudar ele a vacilar. Ah, me deixa burn! Não, velho. Safadagem. Eu vou usar um poison porque eu não quero trocar a Moeba da batalha, velho. Não quero. Vou usar um potion aqui mesmo. Tenho 8, tá tranquilo. Eu sou rico também, mano. Dá nada. Vamos aí. Tá, e eu só fico me pensando aqui quando é que a gente vai poder utilizar... Na verdade, se vai demorar muito pra fazer o desafio da ilha. Eu já queria fazer nesse vídeo. Espero que não demore tanto. Tá, eu acho que o Bagon já era agora. Ah, só mais... Opa. Só mais um bite aqui, GG. Vamos lá. O problema é que esse Bagon tá atacando primeiro, né? Sapecão. Vamos aí, pronto. JJ! Vamos, claro, por que não? Vamos curar meus Pokémon. Véi, a partir de agora, véi, ó. Eu não tava curando meus Pokémons. Curando não, né? Fazendo carinho nos meus Pokémons pra agilizar o vídeo. Mas você quer saber, fio? Eu amo meus Pokémons e vou cuidá-los com meu coração. Vamos lá. Tá, GG. Tá fazendo corte guia? Tá, e aí, sapecote? Pronto. Aê, GG. Coraçãozinho pra você também, amiguinho. Bom, beleza.
Vamos trocar a Moeba, né? A Moeba já tá com a vida baixa. Não quero que ela sofra. Ele sofra, na verdade. É feio ou macho aí, minha Moeba? É macho. Piruzões. Vamos colocar a Popançuda. Eu sempre venho nessa opção aqui, eu sempre esqueço. Pronto, aí. Vamos lá. Pegar esse item aqui. Revive. E vamos tentar usar o nosso Taurus, velho. Pra andar rápido. Não tem como. Ah, não consigo. Tá aí agora. Consigo? Consigo. Vamos lá. Tá, já vi que tem... Ah, tem um treinador aqui? Tem. Vai, vamos batalhar. A gente tá numa rota nova, é pra batalha. É assim que é o Pokémon, entendeu? É, não funciona. Vamos lá. Uou! E aí, Joe? Beleza? Apareceu o Lipão, né? Eita, nós. Beleza. Rattata contra o nosso Popançuda. Melhor impossível. Go, go. Vamos lá. Usa aí seu Force Palm. É, o Popançuda lembra muito mais Jimbu, né? Lembra demais. Só que na evolução não vai lembrar tanto. Então, né? Não tem por que trocar o nome pra isso aí. Nossa, velho. Poxa, meus pokémons querem carinho toda hora, velho. Vamos lá. O que você precisa aí, filho? Ah, é o Burico! Burico, como é que a gente acorda ele? Não. Não tem a Pokéflauta aí? Não. Poxa, não faço nem ideia. Será que é com algum item que a gente dá pra ele? Ah, tá. Toda condição especial, então, é com isso aqui. Provavelmente é isso. Vamos, Buriquinho. Acorda aí, fio. Fazendo um carinho bem na narina. Aê, bonitão. Uhul! E aí, Tornado? Isso aí, mano. Te amo. Te amo. Vamos. Agora, seria interessante também colocar a Drisa, né, na frente. E fazer esses carinhos nela. Vamos lá. Orbe? Orbe de adrenalina? Eita! Não sabia. Eu acho. Eu acho que eu não sabia. É uma ovelha esse negócio. Vamos ver. Olha se a Popançuda dá um pouco de level aqui. Olha lá, Popançuda. Manda ver aí, vai. Boa. Nossa, deixou paralisado. Boa. Popançuda. Te amo. Vamos lá, mais uma aqui pra acabar. Chega pra lá, pou. Foi. Valeu, tornadinho dos outros. Quer dizer, selvagem, né? Tornado, pô. Legal. Vamos lá, vamos continuando. Provavelmente eu estou chegando aonde eu preciso. E já tem mais um. Ih, rapaz, tem um cozinheiro aqui, Joe. Você é um cozinheiro, né? Eu parecia que tava com a faquinha na mão. Fiquei até com medo, olha. Opa! Não, rapaz. Pokémon não é pra cozinhar, não, filho. Tira essa Pokébola daí, cara. O cara quer fazer um peixinho frito aí, ó. Quer uma muriçoca frita, pronto. Aí, mano, na moral. Esse Pokémonzinho aí, ele é... Ele é voador também, não é? Não é só inseto, não, né? É, acho que ele é só voador, mano. Eu queria pôr tanta Drisa numa batalha. Mas eu não vou arriscar, não, vai. Volta pro Popançuda. Vai, Zeni! Vamos ver. Rapaz. Eu tô achando que ele é voador e inseto. Até porque, pro ataque Force Palm do Popançuda ter sido não ser efetivo, quer dizer que ele é voador, né? Então, provavelmente. Olha isso, velho. Todos os meus pokémons querem carinho, velho. Estão disputando por carinhos aqui, velho. Tá todo mundo upando. Beleza. Valeu, vamos lá, vamos cuidar do Zeni. Zeni, o que você precisa agora, cara? Você tá sujo, meu filho. Vamos tirar esse negócio daí. Como é que você sujou, cara? Você usou só um pack, velho. Pronto, beleza. Ele tem o olhinho do Brock, né? Ele joga assim, ó. Legal. Vamos voltar ali, será? Acho que tem... Vai. Ah, não! Lillipup! Lillipup! Um Pokémonzinho normal. Ah, tá. E outra coisa, vocês me falaram também que o ataque, o Z Power, né? O Z Crystal do ataque normal serve para ataques normais, não só para Pokémons tipo normais. Eu achei legal. Valeu pela dica aí, time. Vamos lá. Eu não queria capturar ele, não.
A evolução dele não é legal, assim, pelo menos eu não curto, não me atrai. Agora, se fosse o outro cachorrinho lá, seria uma outra história, né? Bom, Darkzão é físico. Então vamos colocar no lugar do Fox. Ixi. Um ataquezinho Dark aí. Vamos lá. Levo pro Pansuda. O que, que nós temos aqui? Nossa, passei à toa. Mas tá bom. Vamos cortar, vamos direto. Peguei. Fox Route. Vamos, voltou. Vamos quebrar tudo aí, filho. Vamos pegar essas berries. Lota. Eita, Pokémon aqui. Que seja um Pokémon diferente e legal, de Alola. Uhul. Rapaz, saiu o boxeador lá, cara. E eu não sei que tipo é esse. Será que ele é aquático lutador, mano? Deixa eu usar... Eu tô com medo da Pupansuda derrotar ele de primeiro, mas eu também não tenho outros pokémons mais fracos aqui. Tenho? Nós temos... o Tornado, né? Vamos lá, vai. Vamos colocar o Tornado. E se for difícil capturar ele, a gente manda o Gastly, o Pum do Mal, e hipnotiza. Nossa, mas o Tornado tá com a vida bem baixa ali. Vai, Tornado, aguenta aí, velho. Aguenta a porrada, mano. Vamos usar o Bulldoze. Já que, tipo, tá um level só de diferença. Vamos ver. Usei o Zolar novamente. Diminui a minha defesa. Não derrota. Boa, garoto. Boa, diminui a velocidade ali. Eu acho que eu já vou lançar, galera, a Great Ball. Vamos ver. Se pá, vai dar certo. Vamos lá, aguenta firme aí, filho. Fica. Fica. Fica, ficou. Ficou, maravilha, velho. Capturou um Pokémon diferente de Alola. E se ele for aquático, meu irmão, já vem pra equipe aqui, talvez. Ah, o Tornado já quer carinho de novo. Deixa eu ver. Tá, eu não faço ideia que seja esse Pokémon. É um... É, vamos ver aí. Registrado. Tá, ele é apenas lutador, cara. Ele é apenas lutador. Galera, ele é forte, mano. Pelo menos. Senão a gente pode colocar no lugar do Pupansuda. Deixa eu ver. Vou dar uns boxeador legal aqui. Ele, sei lá, fala nada. Deixa eu dar uma olhada no status dele na minha Pokédex pessoal aqui. Olha só, galera. Como esse Pokémon ele é meio boxer, eu vou colocar ele de nome dele de Rock. Não, na verdade eu vou chamar ele de Balboa. Pera aí. Pronto, Balboa, tá? E é o seguinte. Ele evolui apenas em um outro lugar, velho. Lá em outra ilha, entendeu? Não sei se é uma ilha muito distante, então eu acho que não compensa colocar ele agora, porque senão ia demorar muito a gente conseguir fazer isso, entendeu? Não, o que eu tô viajando? Peguei o item errado, sacou? Então não compensa, vai demorar demais. E assim, agora falando sobre status, a evolução da Pupansuda e a evolução do Balboa, o status é muito parecido, tá? No total é parecido, saca? Só difere algumas coisas. Vamos lá. Então, se eu colocar, vai ser mais pra frente. Eu não vou colocar ele agora, não. Agora é ruim, né, velho? A maioria. Tem muitos Pokémon de Alola que evoluem apenas na ilha tal. Poxa, isso é complicado, velho. Isso pode dificultar um pouco a nossa história, né? Bom, estamos aqui em Paniola Town. E aí, Murilo? Fala aí, filho. Tem uma bermudinha da hora também. Hey, Monta. Glad you are. Tá, feliz de me ver aqui, infeliz. So I'm kind of strong now. Uou. Não, my grand trio. Beleza, ele tá fortão. Conseguiu derrotar o avô dele. Já tá com Z-Power ali. Cara. Ele conseguiu derrotar lá, pá. Cara, esse cara é um velho oeste, velho. Que legal. Opa, ele curou meus pokémons, então será que a gente vai batalhar? Vamos ver. Ai, Pikachu and team. Ok, ele tá se achando demais, mano. Tá se achando bolado. Vamos ver então de qual que é essa força. Ele falou que o Pikachu dele tá fortão. Vamos ver. Nossa, ele ignorou o inicial dele completamente, né? Vai lá, Pupansuda. Manda ver. Pupansuda, ataca, mas assim, please, não fica paralisada, por favor. Nossa, olha esse Electro Ball, mano. Vai lá, Force Palm. Chega pra lá, fio.
Yay! Ah, deixa eu paralisado. Que meleca. Vamos. Ele não vai me derrotar agora, mas se é poupançuda. Ai, derrotou, mas é um fela da mãe. Nossa, desculpa, poupançuda, não esperava por essa. Ué, é claro que eu vou mandar quem, né, cara? O tornado. Nossa, eu achava que o poupançuda ia aguentar dois ataques. Só eu tava preocupado dela não... de ela não acertar o segundo ataque por estar paralisada. Olha, trocou o ataque, hein, Murilo? Você tá zica, cara. Mas toma essa aí, vai. Valeu, Pikachu! Valeu, Tornadão. Mandou bem pra caramba, meu filho. Vamos lá. Tá, agora ele vai colocar o... Brioni. Se eu colocar o Pikachu e o Pokémon dele tiver com um ataque muito superior ao porque ele evoluiu, né? Pelo que a gente tá vendo aí. Eu vou ficar chateado. Olha essa safadinha. Vamos lá. Pikachu, manda ver, vai. Acerta primeiro, acerta primeiro. Ai. Pikachu não vai aguentar. Não vai aguentar essa porrada. Deixa pra lá. Eu não queria colocar o Zeny. O Zeny é muito apelão agora. Eu quero ver como é que a moeba vai se sair na batalha. Vamos ver. Tô chateado, tá ligado? Meu bicho não evolui, cara. E aí eu, mais uma vez, retorno ela pra Pokébola. Que meleca. Eu sou um péssimo treinador. Eita! Nossa, velho, então o próximo Z-Power, o Z-Crystal que a gente vai pegar vai ser de aquático, velho. Ai, meu Deus, vai atropelar. Ai, doeu. Moeba do céu. Esmagou. Mano, você é muito filho da mãe, Poison. Poison Gas. Ah, velho, por que que os galera gosta de dar tapa na cara da Moeba, velho? Ah, não, na verdade é o Zeny que ficava tomando tapa na cara todo o tempo, né? Beleza. Bom, eu não vou usar a Zable, porque, né, foi só um tapa na cara, então tá tranquilo. Eu vou usar o Acid aqui, vai. Ok. Nossa, velho, comparado ao ataque que nós tomamos ali, foi tenso, hein? Cê é louco. Vamos lá. Mais uma vez. Ok. Usou um pouquinho de ataque, segura aí a Moeba. Boa. Diminuindo aqui o especial defesa. É. A vitória tá garantida. O problema é que ele vai atacar a Moeba, né? Mas ele vai perder. Eu vou curar só pra não deixar a Moeba triste. Não, meus Pokémon não vão ser derrotados jamais. Moeba, segura a porrada aí, velho. Ai, recuperou muito pouco, mano. Ah, não, mas foi bom. GG. Olha, mano. Ainda aguentou. Vou usar a Zebra só pra zoar. Isso só pode ser um ataque fada, mano. Para que esse ataque volta a me dar tapa na cara. Não, mentira. Ele tá... vai ser derrotado agora. É batalhazinha difícil de assistir essa, viu? Olha lá. Vamos cuidar. Drizza. Opa, por favor, Drizza. Não foi minha intenção, eu queria muito que você, tipo, sabe? Aguentasse a porrada ali, mas... né, gente? Ó, galera, minha bateria da câmera aqui vai acabar. Vamos lá. Curou aqui. Vamos, vamos, vamos. Você de novo, cara, precisando de carinho, mano. Cuidados. Vamos lá. Deixa ele limpinho. Todo bonitão. E tá gostosão, vamos lá. Volta pra Pokébola, meu querido. Ah, essa tela preta, eu tava esperando o Pichu evoluir. Mas não evoluiu. Cara, você podia curar meus pokémons. O que é um Dire Hit? Eu não sei. Dire Hit. Ok, Dire Hit, meu pokémon. Critical, I want you. Ok. Tá, beleza. Eu tava andando aí pra lá, pro negócio, pro rancho. Vamos só ver o que é esse item aqui direito. Eu gosto de ler pela descrição da parada. Vamos lá.
Ah, tá. Tô ligado. Que tipo de itens é esse negocinho aí? Não, mas agora não. Vamos só segurando o nosso inventário mesmo. Vamos lá, galera. Preciso curar meus pokémons aqui. Então, sendo pokémon. Mano, eu precisava encontrar um lugar que eu pudesse treinar o meu Pichu. Deixar ele mais felizinho. Entendeu? Vamos lá. Vamos curar aqui. Poupançudo. Pá, pá. Pidagize. Eu só usei bem. Ok. Todos muito curados. Tá, vamos continuar em frente, porque é em frente que nós devemos ir. Nós temos outras coisas aqui pra explorar. Mas é isso aí, vamos lá, vamos direto ao ponto. Tomara que a gente já consiga fazer, galera, agora, o desafio. Vai ser divertido isso. Eita, mano, a véia é treinador também, mano. Eu achando ó, que a véia ia me dar um item, sei lá, ia conversar com ela, me dar alguma coisa. Não, mano, a véinha luta, velho, isso aí. Vai lá, madame. Vamos ver o que você faz. O que é o Carbine? Ah, Carbine. Carbine. Eu nunca lutei contra um Carbine. Porque eu nunca joguei. Nunca gravei, não. XY nem Omega Ruby. Não, XY, na verdade. Mas eu não faço. Ele é fada, se eu acho que eu tenho certeza. Eu acho. Tá, pelo menos no TCG ele é fada também. E eu não faço ideia. A fada tem fraqueza aqui, galera. Não me recordo. Então, por favor, coloque aí no comentário aí. Na dúvida, eu vou colocar o Zeny. Porque eu tenho certeza que o Zeny vai conseguir derrotar rápido. Mesmo que não tenha nenhuma vantagem, ele tem level. Então... Ai! Usou o ataque Rock, velho. Tá, mas ainda assim foi pouco. Ah, mano. A Tonish? Será? Vamos arriscar. Não. Não faz nada. Carbike. O Carbike não é meio rosa? Ele tá uma cor diferente aí. Ó lá. Resort Leaf. Boa. É. Ah, olha só. Ai, minha cabeça. Ó a pedrada, Zeny. Ó a pedrada, filho. Vamos ver. Mais um rei. Cara, ele tem fraqueza. Ele toma um super efetivo à planta. Mas que diacho é isso? Ele foi crítico. Bom, Zeny. Gostei. Vamos lá. Tornado upou. Nossa, o Tornado tá upando rápido, hein? Nossa, Double Kick é bacana. Gostei. Vamos lá, Mood Sport. Boa. Já tá começando a se formar uns ataques mais variados entre meus pokémons. E acabou a bateria da minha câmera, olha só que bonito. Tá a tela preta, mas eu vou ver se eu troco a bateria daqui a pouco, porque tava carregando ali, galera. Deixa eu só trocar aqui um Poison Fang. O que o Poison Fang faz? Ela é 50. Feather Bite. É, Poison Fang é uma mordida, tipo, né, tóxica ali. É 50, enquanto esse aqui é 40 e é especial. Eu não recordo se a Moeba tem mais ataque físico ou especial. Aqui do lado dá pra ver. Não, ele é mais ataque físico, então GG. Eu vou colocar Poison Fang aqui no lugar do ácido spray. Vamos lá. Já volta a minha câmera, time. Aumenta aí. Vamos lá. Beleza, valeu, minha véia. A véia é rica, mano. Me deu 3 contas ali de grana. Ah, vamos tentar colocar minha câmera de volta. Olha só, ficou bonito minha cara de novo, não é verdade? Só que não. Vamos lá, vamos continuar aqui então. Nós temos um rancho. We've got the big tree lá, hey, ok, então entra mais que vamos chegar junto. Ok, beleza então. Sim, meu querido, estou aqui para o grande desafio. Me mostre o que eu preciso fazer. Nós temos umas vacas com tetas que estão correndo, as tetas estão balangando. Tetas balanguem. E ok, essa aí é aquela mina que apareceu no vídeo, né, no último episódio. A Malou. Ok, obrigado por, sei lá, passar por aqui. The Mumu Milk from Panela Ranch is the best, né? O Mumu Milk daqui é o melhor desse rancho. É rico. Sei lá, o que? É cremoso? Enquanto você... enquanto... sei lá o que. O experimento que vai ser indescritível o gostinho. Ah, e sei lá o que. By the way, tipo, por falar nisso, alguma coisa assim, saca? Não é por falar nisso, mas... by the way. É uma expressão. Já que você está por aqui, sei lá o que, pode me fazer um favor? Qual é? Que isso, mano? Ride Pager. All itens then... ah, tem várias palavras em inglês que eu não reconheço, véio, esse vocabulário. Dirt é sujeira, né? Haven't seen then. Tá, resumindo, eu tô achando que ela tá me pedindo pra procurar alguns itens aí que, né?
Ela tá precisando. Go all the way down Rota 5. Out in Bricklet Hill, my friend Lana. Lana Lang. Ok, então a gente vai tipo rumo à Rota 5. Vamos tentar procurar uns itenzinhos aí. E a gente fala com a Lana também. Procura... Eita, calma aí, vou tomar uma chifrada, mano. Eita, e aí? Tá, ele tá me dando uma raid Pokémon. Mystery of the skill, it's one. It's mysteries. Sun Cannon Muslin. Ai, Ruin, Unruin. Des alguma coisa quando sei do Taurus ali. Right then, I'm calling Mrs. Fá, agora tem a vaca. O Mumu. Eu tenho que mostrar a Taurus está telling my quiet and light and light. Oi. Que acho que tá acontecendo aqui? Eu quero estar entendendo. Desculpa, time, eu não consegui compreender. A verdade é essa. Tá, a mina consegue entender o que o Taurus fala, ela repassou ali. Mais ou menos isso. Ok. Tá. O Taurus tá rolando alguma coisa com o Taurus. Não sei se ele tá nervoso. O que de acho que tá acontecendo com esse bicho. Só sei que esse velho, o Edu Rancheiro, quer batalhar contra mim usando o Taurus dele. Então tá, poupançuda vai. Melhor possível aqui contra o Taurus. Level 15, poupançuda, Force Palm. Ai, ai, Scarface, é isso? Será? Force Palm. Tô. Boa. Aí o Taurus é mais rápido. Todo mundo aqui é mais rápido que a Poupançuda, né, velho? Porque ela tem uma pança gigante. Então já fica complicado se mover primeiro mesmo. Ok. Tá, GG. E aí, mano? Consegui derrotar o Wesley, ele ficou tristonho. E agora? Satisfeito. Burr! Mumu! Tá, Mumu! Thanks, sweetie. Galera, por favor, coloca no comentário o que tá acontecendo aqui. Eu não tô conseguindo traduzir nada. I think we're in a current start of Philo, right? Tá, mais ou menos assim. Parece que o Taurus era meio agressivo e eles não estavam conseguindo treinar ele pra fazer o Pocotó, tá ligado? Pra ficar em cima dele, o Ride. A montaria. E aí parece que a gente conseguiu acalmar o Taurus batalhando e a gente acabou conseguindo um item muito legal. Que é o Scanlope, Scope aqui, ó. Na verdade, Scope Lens. Que é o que vamos ver que ele faz. Acho que ele aumenta a chance de crítico. Acho que é mais ou menos isso. Vou dar pra algum Pokémon aqui. E eu acho que eu vou entregar pra Poupançuda. Pronto. Qualquer coisa a gente tira depois. Eu não lembro se esse ataque tem algum revés, alguma coisa do tipo. Espero que não. Tá precisando de alguma ajuda? Porque eu tô precisando de vários itens. Qualquer coisa é só chamar. Eu acho que não mais, né? Nós temos um cachorrinho aqui. Aquele cachorrinho que a gente falou que se eu aparecer por aí eu vou acabar capturando ele. E é isso, mano. Vamos para a Rota 5, então. Olha, aqui deve ter alguns pokémons diferentes. Será? Pokémons do rancho. Quais são os pokémons que teria no rancho? Galinhas? Ah, que bonitinho, filho. Mas não, não quero você não, velho. Vamos atrás de outros pokémons aí. Tá. Vamos ver na minha Pokédex pessoal quais são os pokémons que teria aqui. Olha esse Pokémon que deixou eu fugir, mas é um malandro. Vai ficar Forever Alone aí. Não, só que não, apareceu outro. Rapaz. Vocês são unidos mesmo. Ai, não era pra ter fugido. Ah, consegui. Boa. Eu achei que ele não ia deixar de novo. Deixa eu olhar a minha Pokédex. É, aqui teria os Pokémons que eu já imaginava que seria de fazenda. Opa, de fazenda mesmo. Olha, conseguimos Z-Guard Cube aqui, que cagada. Que seria o Taurus, Mewtank, aquele cachorrinho e o outro lá. A cachorrinho que acabou de aparecer. Your miss. Tá, minha missão é coletar tudo que tiver aí, velho. Tá, vamos passar por ali.
É, aqui vai Taurus, Miltank. E eu não tenho vontade. Ah, e tem também o Tornadinho aí. Eu sinceramente não tenho vontade de capturar nenhum desses aí. A não ser, claro, o meu Tornado, né? Que é lindo, maravilhoso. Só que não, vambora. Ah, velho, não deixou escapar, velho. Os pokémons aqui do Ranch estão em barra pesada, né, velho? Tá parecendo alguns, sei lá, alguns bairros do Rio de Janeiro. Vamos lá. Então, Bulldoze, velho. Bulldoze é forte, velho. Vamos lá. Cara, você pode diminuir minha velocidade quando você quiser, velho. Não vai fazer diferença nenhuma, tá ligado? O Pupansudo nunca vai atacar primeiro mesmo. É, o Pupansudo, depois que eu tô vendo, vai ficar todo sujo no final dessa batalha, né? Ah, boa! Agora sim. Agora a gente ataca primeiro. Legal. GG. O Pupansudo aí, tá vendo? Meus Pokémon já começam a dar alegria da minha vida, velho. Ah, eu sabia que ela ia querer ajuda. Vamos lá. Olha só, o Pupansudo já level 20, cara. É rápido, né, velho? Upar Pokémons aqui nesse... No Moon e no Sun. Vamos lá, filho. O que você tá precisando aí, Pupansudinha? Fala de mim pra... Por favor, pra Drisa. Entendeu? A Drisa não tá me amando. Vamos lá, vamos curar aqui o que tem pra curar. Corre, corre. Ok. Bom, e aí a Rota 5 provavelmente é logo embaixo ali, né? Porque eu vi um cantinho. E a Pupansudo já tá com HP baixo, cara. Eu acho que já tá meio que na hora de dar uma trocada. Não na bag, né, cara? Na bag, não. Quem que a gente pode colocar na frente? Eu acho que eu vou colocar o Tornado. Vamos. O Tornado tá precisando dar uma upada boa. Vamos. Tem um treinador aqui. Deixa eu ver a plaquinha. Pra onde que... Ah, achei que... Aqui deve ser a Rota 5, ó. Porque ali no mapinha, tá ligado? Dá pra ver que dá pra descer ou subir. Aí é uma rota, certeza. E o lado esquerdo eu já não sei. O lado esquerdo pode ser algum item. Vamos lá descobrir e a gente pega depois o lado direito. De novo você, cara? Na verdade, eu, né, o outro é o Wesley. Esse aí é o... É o outro. Cara, Tornado versus Tornados. Vamos ver quem é a mula. Que é a ovelha, né, velho? Ah, vamos usar Double Kick aí. Aproveitando que ele aprendeu, né? Aprendeu em boa hora um ataque lutador. Nossa, vai demorar muito isso aí. Só que não. Ah, duas vezes só, velho. Caraca, velho! Então Double Dose também, hein, mano? Ai, tá todo cheio de lama agora. Toma aí. O meu é mais forte que o seu. Baixou a velocidade, né? Agora ataca o primeiro, palhaço. Vamos ver. Isso, boa. Isso aí, garoto. Boa, Tornado. Lhe amo. Todos os meus pokémons querem carinho, vai toda hora. Velho, eu acho que de um episódio de 30 minutos, eu acho que 8 minutos vai ser curando pokémons, velho. Isso é louco. Mas tudo bem, vamos lá. A gente ama nossos pokémons, então vamos curar todos. Até porque na hora da batalha, principalmente ali de fora e tudo mais, a gente, nos grandes desafios, a gente quer que o Pokémon nosso tenha um bom desempenho. Então, pra cobrar, a gente tem que também, né, ser muito amigo deles. Ah, beleza, tem um item mesmo. Wither. Tá. Vamos passar por aqui agora, que não tem item nenhum, né? Então não. Vamos pegar aqui, provavelmente é a Rota 5. Eita, eita, tem um Auto Hood ali. Ih, mano, como é que a gente faz então? Ah, tá, ali em cima. Ah, não, mas... Ai, que vontade de pôr um repelente, mano. Ah, eu sou rico. Vai, vou pôr um repelente. Vamos lá. Repelente, repelente, repelente. Ué, não é aqui? Aí. Repel. Boa. Tô aí. Cadê as muriçoca? Não tem, né? Não tem. Vamos lá. Nós temos aqui. Vai de samba, Pokémon. Será que aqui é onde faz os cruzamentos dos Pokémon já, cara? Deixa eu ver. E parece que ela falou de um misterioso ovos aí. É tudo gêmeas as minas aí. Ah, é verdade, galera. Então é isso. Então é isso. Se a gente colocar assim... Eu recebi o ovo mesmo! Esse, e ovo de quem, cara? Ah, cara, eu vou colocar né? Vou colocar no time. Pra ver de qualquer. Eu vou colocar no lugar do Pum do Mal, tá bom? Até agora, o Pokémon que a gente menos está usando é o Pum do Mal. Ok.
Mas o Perry Happy. Tá bom. Olha só, nós temos os Grimers por aqui. E você, Joe? Cara, eu te vi no Plaza, mano. Você tem lá no Plaza. E eu acho que aí a gente pode... Opa, Hidden Power! Nice, TM10. Tá. Tá, realmente o Hidden Power é um dos TMs que eu fico mais... What the... Deixa eu ver uma coisa. Ah, tem um Ice ali. É, ela pode aprender ali um negocinho. Então aqui eu posso deixar os pokémons. Ok. Será que eu deixo algum pokémon? Não, acho melhor agora não. Depois, ok? Pegamos um ovo. O ovo vai ficar na nossa equipe aqui. Até rachar. Então pra cima aqui é o Brock Hill. E embaixo aqui o Royal Avenue. E onde que fica o diacho da Rota 5, velho? Tô curioso já. Vamos lá. Fala, tio. Ah, tem a véia, tem um véio, tem... Tá todo mundo jogando Pokémon aqui. É eu ali, ó. Com 50 anos de... Não, 50 cabelo branco assim, não. 70 anos, vai. 70 anos eu vou estar novão ainda. Vai lá, Tornado. Boa. Tornadão, faz o seguinte, cara. Utiliza aí um Bulldoze, vai. Diminui a velocidade desse Sabawai aí, safado. Bulldoze é legal, cara. Nightshade. Tornado, não liga não. Não liga não. Isso não vai te derrotar não, filho. Vai. Continua aí. Bom, garoto. Agora você vai atacar primeiro, cara. Ih, rapaz. Usou a Tonish. Ah, aguenta firme, aguenta firme. Boa. Vamos. Mas é um sapeca. Mas é o Monta com 70 anos mesmo. Olha lá. A cara... A cara da safadagem. Vamos ver. É, só que agora eu vou dar uma curada, né, mano? Porque, poxa. E meu... Ele merece um Super Potion, vai. Cura aí, Joezão. Delícia, mano. Outro Nightshade. E agora, pra finalizar. Bulldoze novamente. Ah, usou Detect. Usou ali, deu uma protegida, sapecote. Agora o Bulldoze vai usar. Vai funcionar, vai. Ó, faltou um pouco. Usou Nightshade. Eu tô pensando aqui, será que eu acho que eu não vou pra Royal Avenue não, velho. Eu vou pra cima. Eu acho que eu sinto que a Rota 5 tá pra cima. Olha lá. Olha, mas que sapeco. Para de fazer isso aí, mano. Vamos. Pronto. Suavezinho. Difícil de, né? De derrotar ali. Olha lá, meus Pokémon tá tudo carinho, velho. Tornar level 16. Vamos ver. Ai, a Drizzle upou de novo. Vamos lá. Nada dela ficar muito feliz comigo. Nossa, mano. É muita sujeira esse rancho. Vamos, vamos, vamos. E ok. Também te amo, Burico. Meu corneiro tornado. Vamos lá. Tá, deixa eu... O repelente acabou o efeito. Tá. Galera, vamos fazer... O que que tá piscando? Tinha um negócio que piscou aqui. Bom, galera, faz o seguinte. Passou aí praticamente 30 minutos, ok? Então no próximo episódio a gente continua exatamente daqui. Em busca da Rota 5, encontrar os itens lá que a mina falou que tá precisando, e depois falar com a amiga dela, a Nina, a Lana, e depois a gente provavelmente vai para o grande desafio dessa ilha, tá bom? Valeu, galera, obrigado pelo apoio, obrigado por estar assistindo a série até agora. A série tem horas que são episódios mais tranquilos, como esse, tem outros que já tem mais ação. É Pokémon, né, meu irmão? É assim mesmo. Valeu? Obrigado por tudo, galera. Tamo junto, até o próximo vídeo aqui no canal, daqui a pouquinho. Forte abraço e fui! É nóis!